Shadow? Quenril já era. Ah! E a culpa é toda sua, Sonic. Como eu conserto isso? Vem com... Todo espaço contém um fragmento. Isso cria uma versão distorcida da nossa. Se o trouxermos de volta e conseguirmos ligá-la a esse, o verdadeiro, existe uma chance. Pode dar certo, tem que dar. O único jeito de você dar a realidade que você destruiu é se nós trabalharmos juntos. Isso é maior que você, Sonic. Se você falhar, já era. Eu não vou pisar na bola. Juntos, vamos consertar isso. Eles não são seus amigos de verdade. O Nine e todos os outros são reais. Vou desenhar para você. Passe o fragmento ou pode dizer adeus aos seus coleguinhas para todos sempre. Sonic, não! Se é o fragmento, então você mesmo vai ter que pegar. Segurem-se firme. Acabem com ele. Eu tenho que correr mais rápido. Nine, é você? Não, esse é... você.